Logo de início, quando eu comecei essa coisa de fazer amplificadores para vender, porque amplificadores eu faço a vida inteira, né? E durante muito tempo foram distribuídos gratuitamente nos fóruns internacionais a preço de custo. A gente fazia grupos de compras, um se juntava e mandava fazer as placas, o outro distribuía pelos correios. Isso era feito com os gringos, né? Com os estrangeiros. Foi feito no Brasil também. Mais recentemente, muito mais recentemente, até por força de despesas crescentes e minha aposentadoria, eu comecei a fabricar assim, sem muita pretensão, alguns aparelhos manualmente, para não incomodar também Miguel Nabuco, que é meu projetista de layout, assim, predileto, que está há mais anos comigo, né, onde tem uma relação muito boa. Ele já havia se casado, ele já tinha passado por um concurso público e estava muito bem colocado na vida, não tinha necessidade de fazer mais kits. O Miguel Nabuco tinha parado de fazer kits, eu não queria incomodá-lo. Eu comecei a fazer placas do DX Class, manualmente, um trabalho absurdo. Eu imaginei que duas, três pessoas iam se interessar. Para minha surpresa, muitos se interessaram. E o trabalho começou a ficar difícil de dar conta. Porque esse tipo de trabalho artesanal, com canetinha, pintando, filetes, olha, é muito, muito, muito desgastante. E eu fui fazendo, cheguei a fazer uma dúzia ou duas dúzias, não me recordo exatamente, assim, na mão mesmo. Teve uma aceitação muito grande, muita gente veio atrás para adquirir. Eu forneci o layout, aliás, até hoje eu forneço o layout no pacote de esquemas, caso o cara queira fazer manualmente em casa o layout deste manual, né? Mas percebi que já começava a ter sinais de problemas circulatórios que eu não ia poder manter isso por muito tempo. Acabei acessando o Miguel Nabuco e ele fez placas. Como sempre, daquele jeito espetacular dele. Eu sei que você está começando, não tem dinheiro, eu pago, você me paga depois, quando puder, quando fizer, quando vender, quando não sei o quê. Graças a Deus, parece que rapidamente eu pude pagar a ele. Ele mandou fazer as placas e remeteu as placas para o meu endereço. Então, esse vídeo que vocês vão ver a seguida é da época que eu começava. As placas que eu começava, parece que uma dessas eu fiz, a outra o rapaz copiou, porque era estimulado que eu copiasse. Até hoje é estimulado, vocês podem copiar, desde que não seja para vender. Entendeu? É estimulado, desde que não seja para vender no Mercado Livre ou qualquer outro lugar que não envolva dinheiro, não há problema nenhum. Se é para uso próprio, dá para namorada, para o irmão, para o primo, não me opõe. Não me opõe de jeito nenhum. Mas nem dou layout para não facilitar. Porque as pessoas podem fazer mau uso. Já se quiserem fazer o estilo manual, à mão, essa provavelmente o cara não vai piratear, porque um trabalho absurdo vai produzir uma quantidade muito pequena e a possibilidade é mais remota. Eu já não ofereço layout exatamente para não facilitar esse um. Dentre tantos aí, aparece sempre um cretino, né? Tem sempre um canalha. Ainda bem que não é a maioria, não, mas é uma quantidade bastante grande, sem vergonha, viu? Então, amigos, eu fiz assim. E aí você tem o vídeo de um desses rapazes que há muito tempo comprou. E depois de muitos meses, ou quem sabe mais de ano, acho que é mais de ano, bem mais de um ano, ele fez o vídeo testando, muito feliz, agradeceu muito pela oportunidade de desenvolver o amplificador, montar do zero, fazer a placa do zero. E aí está para vocês algumas cenas dele. Eu espero que o direito autoral não pegue firme. Os segmentos dele são curtos, de repente escapole do direito autoral. Então, isso foi da época que a placa era feita manualmente, uma por uma, com a canetinha, meu amigo.
dissolvendo aqui no ácido, um negócio bem tradicional e bem antigo. E o layout, esse layout está junto do pacote do esquema, para quem quiser fazer nesse estilo em casa. Repito, para o seu uso pessoal, para o seu namorado, seu irmão, para o seu filho, para o seu primo, seu avô, para o seu pai, para o seu tio, desde que não envolva dinheiro ou barganha, troca por bicicleta, para trocar para pagar uma conta, uma dívida, não envolva ganhos. No máximo você pedir dinheiro para comprar os componentes, comprar a placa, o percloreto e tudo, tá tudo muito bem para mim. Agora, envolver o dinheiro, você vai me ver correndo atrás de você, jogando até a polícia em cima de você. Um abraço. Foi o que podia dar, você não entendeu, não, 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 não.